Olá! Hoje vamos demonstrar o que o TOTVS Aprovações e Atendimento é capaz de fazer pela sua empresa. A revolução da tecnologia digital transformou cadeias produtivas em todos os segmentos e modificou profundamente o comportamento dos consumidores. E com isso, a qualidade e a agilidade no atendimento aos clientes, nas compras e negociações com fornecedores, se tornou um importante diferencial competitivo, especialmente em operações de alta complexidade, envolvendo diversas etapas e diferentes áreas da organização. Por isso, as empresas buscam ferramentas que automatizem os processos de atendimento e organizem o fluxo de aprovações com maior eficiência. Sistemas que proporcionem aos gestores uma visão clara e centralizada de cada etapa dos processos, garantindo maior segurança e melhor controle, independente do volume de atendimentos. E o TOTVS Aprovações e Atendimento é a resposta para esse desafio. O TOTVS Aprovações e Atendimento é um sistema desenvolvido para gestão de atendimento e aprovação, especialmente voltado para operações de atendimento ativo e receptivo. Com ele, você integra todos os fluxos de atendimento gerados nos módulos de produto TOTVS da linha RM. E para tornar o processo de aprovações mobile, nós temos o aplicativo Minhas Aprovações. Quer saber mais? Acesse o nosso site e solicite contato.